oculto pode não estar aqui no que vem. É. E é tão magro, mas tão magro que dentro da agulha se copia com a linha. Eu vi a galera se porra! Aí, ó, presente aqui, pô, de coração. Que naquela onda, hein? Que ele tá na Paulo Vittar, bicha! Desde pequenininho, sempre. É, eu lembro, tu batia aqui, ó. Tu batia aqui, ó, quando que. Senta aí, Camarão, Vai subir lá no presente aqui, não, tá? Pega aí. O meu amigo oculto é homem! Ué, todo mundo aqui é homem, porra! E ele é o mais queridinho da mamãe! Ah, ele é tu não, viado? Eu não tenho mãe não, viado, pelo amor de Deus, respeita! Vai comer! Vai comer! Você não já comeu, né? Você não já comeu! Quem também quer tomar esse janta? Tá vibrando o bagulho não? Foi! Caralho, isso eu queria também, velho. Isso eu queria. Aí, vira aí, abre aqui, ó, seu animalzinho. Aqui, ó. Aí. Nunca teve, não sabe o que, que é. Caralho, meu parceiro. Qual foi? Um iTote S8, moleque. Que? Porra, valeu, galera. Brigadão mesmo, hein. Porra, o bagulho é pica tu fã mesmo, vou te falar o bagulho. Aí, quero ver os homens subir o morro agora, molecada. Esculachou, hein, compadre? Pra esse bagulho tu não me dá, né? Demorou, na moral, tá anotado, tá anotado. Bagulho... Agora é minha vez, né? É o seguinte. Primeiramente, Diguidim. Segundamente, o meu amigo oculto é um merdão. É o merdão, é o otário. Eu sou merdão, irmão. Quem tá merdão? Você que é merdão, rapá! Eu sou merdão? Você é o merdão! Por que você é o ano inteiro me fudendo? Patrão, bagulho de Natal, de Deus, cara brigando. É o caralho, seu merda! Caralho, é meu ovo do meio, vem cá me dar um abraço, seu puto, porra! Ó, oh, de Gombels pra tu, de Gombels. Não é não o nascimento do Jesus, né? Como é hoje? Vamos, João. Qual foi? Aí. Porra, então você nem vai querer agora. Tô presente. Para. Abre aí, abre logo o bagulho. Presente pra mim. Abre. Caralho! Meu Deus, é a camisa do meu mergão, porra! Camisa do meu mergão, porra! Aí, se ficar grande você, tu pode trocar lá no calçadão de Bangu. E já é, vai ficar direitinho, tá certinho aqui, ó, caralho. Quero ver o que vai ser agora então, demorou? Quer meu tio, tu demorou? Manda teu papo aí, meu tio. O meu amigo oculto é do maluco que eu considero pra caralho, tá ligado? O maluco, quando eu sofri acidente, foi o primeiro a me dar a mão, que tava a 2 metros de distância do meu corpo. Esse maluco é o martelo. Caralho, valeu, na moral, meu pai, não tava de palma aí, irmão. Pô, na moral. Não faz isso comigo não, parceiro, ó, 30 anos de idade já, tá ligado? Se eu morro do coração, a família vai ficar como? Cheio de vergonha, né? A geral morreu baleada aí no bagulho, pô. Qual foi? Te considero, irmão. Eu também te considero, pô. Eu ainda vou ser teu braço direito, meu padrinho. Eu ainda vou ser teu braço direito. Vai levando nessa fé aí. Tipo Xuxa mesmo, vai acreditando nesse teu potencial aí, mesmo. Aí, vem, igreja, pega o presente dele aí. Caralho, manda aí, irmão. Qual foi? Deixa eu só ver quem é o Ig. Cara, mano, tá aparecendo, né? Caralho, eu vou como? Já vou pro baile como? Ah, não tô acreditando, parceiro. Moleque, a caixa de 12 por 1, viado. Fala bagulho aqui. Essa porra aí tava lá no galpão do seu Carvalho, tá ligado? Caralho, 12 anos. Caralho, na moral, envelhecido 12 anos, que eu pai, na moral, não mereço não, parceiro, na moral. Aí, isso aqui é pra ocasião especial. Só vou soltar quando o bop subir. O papo tá dado, meu irmão. Vamos usar essa aqui a porra toda. Pô, obrigado, irmão. Na moral, te considero pra caralho. Eu falo de consideração, é isso mesmo que eu quero que tu considere as coisas. Pô, tem uma mão na roda, meu irmão. Pô, tem uma mão na roda. Falou isso pra tu. Aí, na moral, sem cutiarra mesmo, vou dar-lhe o papo. Meu presente agora vai pro maluco que vem aí subindo na moral, na divisão de bases, da ligada do morro. O menor vem como? Tranquilão. Promessa desse ano, hein? Promessa desse ano. Quer? É grande, porra! Dois caras, moleque! Porra, dois caras, rapaz! Patu. Abre. Vai tu ver. Se liga aí.
Caralho, livro de filosofia, mané! O que tu queria, porra? O que tu queria, tá ligado? Caralho, se liga na textura desse papel. Caralho, agora eu vou ficar como? Negrete que baseado em filosofia, velho! Tipo o Fuck, tipo o Fuck! Só pra sentir, na moral, consideração plena, na moral, mano. Tô presente, ô viado, vai botar não? Calma aí, mano. Pô, o bagulho agora é sincero, tá ligado? Mano. Esse maluco agora que eu vou falar, porra, com toda simplicidade. O maluco aí tá na batalha aí, porra, o maluco é deficiente mesmo, tá ligado? Com todos os prazeres. Pô, nada mais, nada menos do que Miltim toca aqui, que eu parei, né, tá ligado? Eu parei na mesmo, velho. Caralho, mano. Tá bravo. E, pô, é com grande emoção da satisfação que como? Porra, do presente aí, caralho, viado. Essa porra da música, viado. Me emocionei, mano. Se eu te assaltei, fica tranquilo, que ano que vem tu perde outra vez pra nós bandidos. Muito obrigado pra você que votou errado. No governo tem mais ladrão que aqui, cês tão ferrado. Se eu te assaltei, fica tranquilo, que ano que vem tu perde outra vez pra nós bandido. Muito obrigado pra você que votou errado. No governo tem mais ladrão que aqui, cês tão ferrado. Se eu te assaltei, fica tranquilo. Que ano que vem tu perde outra vez pra nós bandidos. Muito obrigado pra você que votou errado. No governo tem mais ladrão que aqui, cês tão ferrado. Se eu te assaltei, fica tranquilo. Valeu, galera! Tem! Pega nada! Pode ficar bolado! Tem! Fica boladão! Tá passando. É o bonde do Tem! Save everybody we can, so we can win my way. This gap, I want to never beg, we just say goodbye. We are no, you back. We are no, everybody came, so it's a see you back. Everybody we camp, so easy kick my way. This camp and what's in every way, it saved me life.